Vai ter que entrar lá? Tem que ter aqui. Eu estou tentando tapar aqui, ó. Dá para ajudar a subir ou não? Ah, aqui não dá. Aqui não dá para tirar uma ponta. Aqui ainda tem uma ponta. É só as pontas que a senhora pega? Agora que pega nos galhos, que as pontas acabou. Já acabou já, né? Já. É que todo mundo pega aqui no mesmo lugar, né? Vai indo, ela acaba. É. Então a senhora corta as pontas e alguns galhos. É. As pontas já foi tudo. As pontas já cortaram tudo. E algum galho. É, e algum galho. Agora tá. É mais galho do que ponta. Tá certo. Então explica para as pessoas o que a senhora está fazendo aqui. A senhora veio na beira da estrada. Cortar uma vassoura de bambu. Vassoura de bambu. É. É a única planta que a senhora usa para fazer vassoura ou não? Não, tem outra vassoura também, mas enquanto tem aqui, eu tô pegando aqui, mas lá no morro, lá em cima, tem vassoura dessas comuns de barriga de casa, né? Sei, mas é porque o bambu é mais fácil, né? O bambu é mais forte. É mais forte? É. E qual que é a vassoura melhor? A vassoura melhor é essa aqui de bambu. Ah, é de bambu é melhor? É. Ah, olha que interessante. Aquela mais forte, a outra barrei uma vez só e já acaba. E tem época certa para cortar de bambu ou qualquer época? Não, qualquer época, não, depende de ter aqui, né? Depende de ter, né? É. Tá certo. Qualquer tempo é tempo. Tem mais um aí? Tem mais um aqui. Um galho aqui. Tem que acabar, terminar. Só que a vassoura comum que, né, a gente usa, é. A gente acaba de amarrar a vassoura, já pode barrer. Certo. E a vassoura de bambu tem que deixar ela murchar um pouco, primeiro. Senão não dá para barrer. Não dá para varrer? Não. É, fica muito. Ela quebra. Ela quebra? Apesar de ela ser forte, mas ela quebra. Tem que dar uma secada. Tem que dar uma murchada nela para poder varrer. A secada de alguns dias? É, e ela dura 15 dias. 15 dias. Amarrada. E a outra varreu o terreiro uma vez e acabou. Ah, é? É. A outra vassoura só serve para varrer uma vez? Uma vez só. Ah, dona Maria, agora eu achei uma coisa que eu não sabia. Eu pensei que essa vassoura durava alguns meses. Não, que de jeito nenhum. Essa aqui dura 15 dias. 15 dias. É. E a outra eu varrei uma vez. A outra varreu, depende do tamanho do terreiro que vai varrer. Uma vez só de varrer, acabou. Ah. E se for para varrer piso em casa, daí dura mais um pouquinho? Daí dura mais um pouco. Essa aqui é a ponta. E a ponta dá uma vassoura boa. A ponta é bem redonda. A ponta dá bastante galinho, né? Ela dá mais folha, né? Dá mais folha, é isso, é. Dá mais folha. Deixa eu ver o tamanho do massinho que a senhora pegou aí. Aqui com a mão. Ah, tudo, né? É, não, assim, é a senhora segurando, né, perto do... Onde que a, isso, é o lugar que a senhora segura. Ah, tá. Pra mostrar quanto que tem. Ah, tá. Um feixinho, né? É um feixe. Um feixe bom. É. Isso aí já dá uma vassoura? Ainda não. Ainda não? Não, ainda tem que cortar mais. Tem que cortar mais? É. Cortar mais um pouco. Agora fala uma coisa, por que a senhora não larga no chão essa que a senhora já cortou? E pra ficar mais fácil pra senhora trabalhar? É que na mão, tanto na mão dá a medida, né? Ah, já sabe a medida. Já, se apanhar no chão tem que chutar, quer que né? Segura aqui, não? Essa aí é uma ponta também? Ah, já tá cortada, já cortei. Aí não serve mais. Não serve mais. Não, agora só o galho que vem depois. Pega essa pele, mais um galho aqui no fundo. E a bastante tá terminando. Tem. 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 Ralinho, mas tem. Que é nova. Está ralo que é novinho. E é qualquer taquara que serve, não? É, taquara qualquer um. Só que essa aqui, por ser vara de pescaria, ela é melhor. Porque ela é mais forte, a madeira? É, não, ela é mais macia para lidar, né? Macia para lidar? É mais macia. Agora o bambu comum lá, ele é mais bruto, né? A folha dele é mais seca. É certo. É. E essa aí dá as folhas mais baixas também, né? Dá, as folhas mais, e é maciozinha. É. E a de lá é áspera. Ah, o bambu comum é folha áspera. É áspera. Durar, dura a mesma coisa. Certo. Mas é áspera. É, acho que vou ficar só com essa aqui, né? Vai pegar só essa? Acho que vou. Tá muito gostoso. Não é capaz de virar na barrocada ainda, não sei o plantar um capão de vassoura para vender a 10 reais. Vassoura tem que não é mal, não tá ruim, não. Não tá ruim, né? Não, não tá, não. 10 reais, cada punhado desse 10 reais vai longe. Cada pedacinho tem mais ou menos uns 60 centímetros, né? Que é isso que a senhora corta. É, mais ou menos. E o cabo a senhora usa de madeira do mato ou é pega vassoura comum? É, vassoura do mato.
É o cabo? É, também é de bastura de mata. Algum é de bastura que a gente compra e de mancha, a gente deixa, guarda o cabo. Ah, dá pra usar os dois, né? Dá, mas tem lá, eu, essa semana meu, semana meu marrei, tem uma bastura amarrada lá, que tá velhinha já, que tá acabadinha, tá na bastura de mato, do mato. Mas dá pra usar bambu também, não dá? Bambu dá, mas só que o bambu e a bastura fica liso, não par no cabo. Não, não par no cabo, que é liso, é verdade. É, foi liso, não cabo, não par no cabo. Pronto, tá pronta a bastura. Tá pronta não, precisa amarrar no cabo agora, né? É, agora precisa amarrar, mas cortado tá pronto. Essa que eu quero ver, a senhora vai fazer agora, então? Vou chegar em casa, vou amarrar ela. Vamos lá que eu quero ver a senhora fazer isso, então. Isso é do barril tudo aqui, ó. A senhora barra tudo esse chão aqui? Barra tudo, até lá na bananeira e aqui pra cá também. Mas não para a folhada do... Das árvores cai, né? Cai sempre, né? É, dá suja tudo. Mas deixar daí fica pior, hein? Pode deixar muito sujo. Eu aqui eu cuidando das orquídeas, molhando, mudando, arrumando ninho pra galinha. Aqui mesmo não fiz quase nada ainda em casa. Agora que eu vou dar um jeito, mexer um pouco por aqui. Ai, achei ele, menino. Ó, Luizão. Cadê o paixão? Tudo bom, rapaz? Tem. Bom dia, boa tarde. Tá, vou filmar a Dona Maria fazer a vassoura agora. Acho que eu vou passar pro Luizão agora. Ah, o Luizão que vai fazer? Ele tem o braço mais forte. É? É. Esse pau então é pau de vassoura comprada esse mesmo? Não é, tem outro, mas tá lá no bar do André. Esse daí é comprado. Tem três vassouras pra ele, mãe. A senhora amarra com o quê? Com pano? É. Então você vai desamarrar o pano da velha e colocar na nova. É. A primeira você amarra sem o cabo, Lizão. Não, se o pano amarrar... fosse bom, né? É. Porque já arrebentou. Já arrebentou. Tá com muita força, tá com muita força. A senhora arrumou um ajudante muito forte, da Maria. É, arrumei. Aí que fica a bastourinha velha, do bambu mesmo, ó. É. Essa aí não dá pra nada, né? Essa aqui já não vai mais. Barba e um pouquinho molhado. Mas babarrei mesmo, tem que ser a bastoura aqui. Essa aí dura 15, 20 dias a bastoura agora. É. Então agora é amarrar. É. Vai amarrar. Toca esse cabo, né? É esse cabo aí. Tem o outro pra lá pro bar da André. O outro tá na capela. Então, Luizão, amarra uma vez e coloca o cabo. É. Agora vou pôr a outra mais vez. E aí amarra de novo. Amarra de novo. Agora isso aí não presta, né? Não tem que manjar outra? Acho que dá pra... Será? Se não der duas voltas, uma só, né? Não sabe que dá com uma volta, dá pra roxar bem. Ah, deu duas voltas, mas vai ter que arrochar de uma vez, né? E arame, não dá pra fazer, não? O arame? Dá também. Mas esse aqui tá bom. Tá? Tá. Tá amarrado, hein? Eu marrei aqui por causa do... Eu marrei também, que agora tem que cortar. Mas dá, né? Não, já canta tu. É. É, mas agora tem que guardar pra ela murchar um pouco pra barrer. Porque senão ela quebra, começa a quebrar, ela começa que sai, começa a quebrar as pontinhas do gás e murcha, ela é mais resistente. Tá. É. Passou o lume. Escondia pra tu não catar tudo mesmo, né? Ah, é? Quem que vem catar aqui as filhas? Deixa aí pra beira aí, a turma cata e barre tudo lá e depois pronto. Quebra tudo. Aí eu fico sem nada. E antigamente, será que amarrava com cipó, Dona Maria, isso aí? Como que você fazia? Ah, com certeza. Era cipó. E na barriga guanchuma também dá, pastor? Dá. É, não é tão boa, mas dá. Mas de tudo que eu já usei, melhor é essa aqui mesmo, do bambu. Melhor é o bambu agora? É, melhor é o bambu. Quantos dias que a senhora espera pra murchar? Uns três? Não, de hoje pra amanhã, depois já tá pronto. De hoje pra amanhã já dá. Ah, já dá? Já, amanhã se quiser varrer já dá. Tá, então acho que eu vou vir amanhã ou depois aqui pra filmar a senhora varrendo com isso aqui. Sim. Porque só falta isso então, né? É, mas amanhã ainda não vou varrer. Não? Não, eu tô preparando pra sábado. Tá certo. É sábado que eu vou varrer, que daí chega a turmaiada aí... Tá. Daí já tem que achar as coisas mais ajeitadinhas um pouco. E antigamente, será que amarrava com cipó, Dona Maria, isso aí? Como que a senhora fazia? Ah, com certeza. Era cipó. E na barriga guanchuma também dá, pastor? Dá. É, não é tão boa, mas dá.
Beleza. Obrigado, Ana Maria. Isso aqui vai dar mais um vídeo, só falando da vassoura agora. Ah, é? É isso.